Quem veio ver só pra falar que tava junto, tamo junto. No baile caça assunto, mas não sai do lugar. Quem pode avaliar minha pessoa não precisa disso. Esse é o início de uma nova dinastia de MCs, DJs e grafiteiros. Nessas, preste atenção e verás de fato o que acontece. Muitos preocupados, outros numa boa, abri mão informado, vou pagar comédia à toa. 5 minutos de fama na telinha. O assunto é que uma mulher roubou o marido da vizinha. Atenção, atenção para o nosso sinal. Vai começar o nosso telejornal.